hoje aqui é o dia da mãe. Oh. Bom, hoje aqui é o dia do pai e estamos no restaurante, viemos aqui todos ao restaurante, mas está tanto, tanto, tanto calor, eu estou, até me sinto mal com o calor, a gente está habituada, eu estou habituada a estar lá na minha redroma de vidro, linda, maravilhosa, ao fresco, e agora está muito calor, até me sinto mal. Olha, tenho aqui as olheiras, super, tenho o aspecto super cansada, mas também não meti maquiagem porque era para irmos à praia. Mas está tão calor, vamos à praia. Ai, ele quer ir à praia, mas eu não quero ir à praia. Vais dar um mergulho, vais acordar. Ah, não, não quero ir. Então o que é que eu vou fazer? Querido, não vou tomar um cafezinho, já comemos, vou tomar um cafezinho e depois vou para casa descansar e vou continuar aqui a fazer um blog para vocês. Um blog, não é um blog, caramba, é um vlog. Eu estou aqui a filmar com a câmara nova e então de vez em quando olho para aquele lado porque eu acho que ainda não sei bem onde é que está a coisa. Mas eu vou aprender aqui a funcionar com isto, ok? É que o outro telemóvel era um pouco diferente. Mostra aí, filho. Mostra aí. O outro telefone tinha a câmara num canto exterior e então era fácil para mim olhar para o canto exterior. E este aqui tem a câmara no centro mesmo. E aquilo complica-me um bocado. Porquê? Porque no centro tem também o tempo a filmar. E então eu não sei se é de olhar para a câmara, se é de olhar para o tempo que filma, se é de olhar para o outro lado. Então eu ainda vou ver isto tudo, como é que isto tudo está, e depois eu digo-vos.